Oi, crianças, tudo bem? As férias estão chegando. E para quem estudou, se dedicou bastante, chegou a hora de descansar. Então, hoje eu vou trazer alguns desafios, ou seja, algumas brincadeiras que vocês podem fazer em casa para aproveitar essas férias da melhor maneira possível. Vamos lá? Começar no primeiro dia, que tal fazer uma sessão cinema em casa? Faça uma pipoquinha gostosa, escolha o seu filme favorito e aproveite para descansar. Dois, que tal brincar de massinha? Na internet tem várias sugestões de como fazer uma massinha caseira. Coloque as mãozinhas para trabalhar, soltem a imaginação, façam esculturas e brinquem bastante. Três, dia de amarelinha. Quem é que não gosta de brincar, hein? Mesmo quem não tem um quintal espaçoso, pode improvisar dentro de casa. Quatro, caça ao tesouro. Peça para alguém da sua família esconder um objeto e deixar as dicas espalhadas pela casa. Ah, eu acho que a recompensa pode ser um docinho bem gostoso. O que que vocês acham? Confeccione uma fantasia. Para isso, utilize os materiais recicláveis. As caixas de papelão são ótimas opções. Dá para fazer muitas coisas legais. Seis, brincadeira do vivo morto. Sete, hora de pular corda. Tem várias musiquinhas legais que vocês podem cantar para pular corda. E também é um ótimo exercício, não é mesmo? Oito, apresente uma peça teatral. Vocês tanto podem ser os personagens principais da peça, como vocês também podem criar fantoches com materiais recicláveis. Tenho certeza que vai ser bem legal. Chame sua família para participar. Ah, e use a imaginação e a criatividade. Nove, confeccione um brinquedo. Tem várias sugestões legais com materiais recicláveis. Dez. É hora do karaokê. Que tal soltar a voz e brincar de uma maneira bem divertida? Onze. Competição de bolinhas de sabão. Na internet vocês também encontram várias opções de como criar o brinquedinho com material reciclável. 12. Basquete no balde. Quem não tiver como colocar o balde lá em cima, pode brincar com ele no chão também. 13. Jogo do boliche. Quem não tem o joguinho em casa pode improvisar com material reciclável. 14. Telefone sem fio. Utilize copinhos plásticos, também recicláveis,
coloque um barbante entre eles e brinque bastante. Ensaio fotográfico. Que tal chamar quem mora com você e fazer várias fotos legais? Revirando o baú. Chame a sua família, peça para quem mora com você procurar objetos antigos, objetos que a mamãe ou o papai usavam, ou quem mora com você. Tenho certeza que vocês vão se divertir encontrando coisas legais. Que tal fazer um piquenique? Pode ser dentro de casa mesmo. Aproveite e ajude a fazer os alimentos gostosos. Que tal brincar de Masterchef? Escolha uma receita bem gostosa e faça junto com quem mora com você. Chame a sua família para brincar de bingo. Vocês podem improvisar as pedrinhas, as cartelas. Vai ser bem legal. E nosso último desafio. Que tal fazer uma festa de pijama? O importante é vocês descansarem, se divertirem bastante e aproveitarem as férias. Um beijo!